E aí galerinha, beleza? Tô com essa Ducatozinha aqui, ó. Ducatozinha 2.8. Esse carro aqui foi em várias oficinas aí, não descobriram onde é a zoada dessa roda aqui, ó. Tá? Essa roda aqui tava fazendo uma zoada, né? Mas se você levantar no macaco, colocar pra girar, a roda tá normal, não tá fazendo zoada. Mas o que acontece? Ela trocou esse rolamento tem uns 4 meses desse carro aqui, ó. Então eu resolvi aqui desmontar e verificar. Porque até agora aqui tá tudo normal, né? Então a minha zoada desse carro aqui é no rolamento, infelizmente. Aí eu desmontei e vou mostrar pra vocês aqui agora. Eu coloquei o cubo aqui, ó, né? Coloquei aqui a manga de eixo com o cubo. Essa latinha de graxa aqui é para apoiar o celular aqui para vocês verem como que tá aqui a situação. Eu vou colocar o celular aqui e vou rodar para vocês verem. Olha só. Vendo? Zoada nenhuma. Normal, né, galera? Rolamento girando legal. Só que, olha só. Se eu segurar o rolamento aqui, ó. Olha lá, ó. Dá pra ver aí, ó? Ó. Tá vendo? O cubo tá girando na parte de dentro do rolamento, ó. Ó. Dá pra ver aí, ó? Então, por isso que tá zoando, ó. Ó. Tá vendo? Não é pra girar aqui, pessoal, na parte de fora na parte de dentro do rolamento, ó. O cubo tá girando ó, na capa, ó. Tá vendo, ó? Aí faz aquela zoada. Tá vendo, ó? Ó. Ó, tá vendo a zoada? Ó. Mas quando você tá com a mocinete que você aperta, aí essa capa aqui, ela dá uma segurada. Mas quando o carro tá forçando no chão, que tá no chão, aí ela gira aqui, ó. Essa parte aqui gira. E o rolamento fica parado. Ó. Vendo a zoada, ó? Ó, tá vendo? Aí o que que a gente vai fazer aqui, galera, ó. O cara trocou o rolamento, mas não prestou atenção aí no cubo se tava com folga, né? Então a gente vai trocar aqui o rolamento e o cubo. Beleza? Tá aí mais uma dica pra galera aí. Quando for trocar esse rolamento, verifica aqui, ó. Verifica o rolamento se ele não tá girando, ó. Se ele tiver assim, ó, girando no cubo, troca o cubo. Então você vai ter dor de cabeça, seu rolamento não vai aguentar rodar 5 meses, vai quebrar, porque uma parte do rolamento fica com folga. Beleza? É isso aí, a gente vai colocar aqui agora um rolamento novo e um cubo novo. Valeu!